chuva cai lá fora, o céu está fechado. A previsão diz que um temporal vem vindo aí. Os ventos vão chegar a 200 por hora, mas sei que a minha casa não vai atingir, pois ela foi firmada e bem projetada, e o arquiteto é Jesus de Nazaré. Pode passar terremotos, maremotos, mas sei que a minha casa vai ficar de pé. O vento não vai destruir, e vem o que vier, ela não vai cair, pois sobre a rocha foi edificada. A minha proteção é Jesus quem me guarda, vai resistir às tempestades e os vendavais. A minha casa é abençoada e o mal jamais pode derrubar e tentar destruir, pois o rei do universo está morando ali. Já foi edificado.